Ai, divina, para de graça. Quem me enrola é o meu lençol e quando eu estou com frio, eu quero logo arrumar um marido. Já disse, pra arrumar marido, faz simpatias. É mesmo, divina. A gente não pode perder tempo. Vamos enfiar logo a faca no bucho da bananeira. Como tu é burra. Tu acha que eu vou estar saindo de madrugada pra estar enfiando a faca no bucho de seu ninguém? Ai, meu Santo Antônio, hoje é o casamento de Luzia. Tenho que arrumar um namorado também. Vou aproveitar que a cidade tá cheia de homem bonito. Hello! Eu quero um marido. M-A-C-H-O. Marido. Mas tem que namorar primeiro. Veja, Luzia, sabe a festa do banho de São João que a gente faz todo ano aqui na cidade? Pois é. Depois da simpatia que ela fez com a água que ia banhar o santo, ela arrumou a tampa da panela dela, minha filha. Oxi! E ela vai cozinhar o quê? Cala a boca, sua jumenta. Ela quis dizer que arrumou o Bastião, aquele feio, o seu pretendente. Pois é, Luzia e Bastião namoraram, noivaram e só hoje vão casar, né? Tudo graças às simpatias. E a dela foi feita com água. E esse negócio de simpatia com água funciona mesmo? Aff, Maria, o que é que uma moça direita como eu ganha com isso? Direita? Tu parece que é das esquerdas. Fé, antes de qualquer coisa tem que acreditar. Tem um monte de simpatias que podem ser feitas com água. Quer ver uma? Tem aquela do copo virgem que pendura a aliança no cabelo. Tem aquela do... Ah, mas eu prefiro fazer a da bacia. Mais água, mais espaço. Ah, eu sei uma. Aquela que coloca o nome do pretendente no papel e fica boiando dentro d'água. Então, poxa, Thais é inteligente, né? Eu prefiro a do pente dela e a das agulhas que te dão. Vamos parar de conversa e pega logo essa bacia e a água lá no poço pra gente fazer as simpatias. E então, tudo preparado? Estou pronto para vencer o casal e começar a festa. Quer dizer, começar a cerimônia. Aguardente para meu povo! Seu padre! Eita, danou-se! É água benta, meus filhos. Falei, água benta para lavar a alma do povo. Nossa, isso Ai, madrinhas, tô tão nervosa. Preciso até de um copo d'água. Pronto, tá aqui. Ai, madrinha. Tá quase tudo pronto. Oxe, madrinha, como assim quase? Quase pronto porque os convidados ainda estão chegando. Ai, e tá tudo tão lindo. Tão lindo. Tá tudo tão azul. Tão azul. E com as flores branquinhas, branquinhas. Tão branquinhas. Luzia, tô levando nosso São João pra ficar lá no lugarzinho dele, só esperando a hora do batismo. Bastião, só tem um probleminha. Probleminha? Oxi, compadre, e qual é? É que a fonte tá sequinha, meu filho. Não tem um pingo d'água pra molhar a garganta de tanta gente. Quanto mais pra batizar o santo que tu trouxe. E tem gente que já tá arrumando as coisas pra ir embora da cidade por conta dessa falta d'água, rapaz. Vixe Maria, perdeu fogo. Tô até preocupado com a plantação do milho. Oxi, homem, não é problema não. A gente vai lá no poço e carrega água até a fonte. Eita, é mesmo? Não é? Então, E apoio? não é verdade? Posso embora, rapaz. Vamos. Ai, meu Deus. Faltam poucas horas pro meu casamento. Ai, meu Deus do céu. Ajude aqui. Corre, minha gente. Traga logo um copo d'água pra Luzia. Eita, poxa, e agora as nossas simpatias? Como é que essa água todinha foi se acabar? Claro, o povo usa pra cozinhar, pra dar os bichos, pra beber, pra tomar banho, pra fazer simpatias. Ai, meu Santo Antônio, mais um ano encalhado, tem que cair nem que seja uma
Só tinha esse copinho aqui que eu tirei lá do fundinho do poço. Ai, meu Deus! E agora? Não tem água pra nada nesse lugar. Gente, espia só. A chuva tá chegando. As flores do mandacaru estão todas abertas. Lindas. Isso é sinal de chuva. Tenho fé, tenho muita fé que São José vai nos ajudar. Valeu-me, meu São Pedro! Meu São Pedro, me ajude! Mande chuva! Nem que seja um chuvisquinho, nem que seja uma garoa! Não se aveste, compadre. Essa falta d'água não vai atrapalhar nossa festa, não. O nosso São João vai ser de alegria e muita chuva.